aí, muito boa noite, Minas Gerais. Boa noite pra você. Gente, olha, os nossos avós já diziam, né? Olha só, entre outras coisas, que pra gripe, alho é tiro e queda. Chá de camomila é ótimo pra acalmar. E o manjericão, tão usado na culinária italiana, né? Mas hoje no Brasil, usado demais também, é um excelente digestivo. Você sabia disso? Ao longo dos tempos, as especiarias sempre, sempre, sempre tiveram um papel importante na alimentação, dando sabor e cor aos pratos e na saúde, ajudando a curar as diversas doenças. Tanto é que, na época das grandes navegações, ervas e temperos eram comercializados a preço de ouro, gente. São sabores que curam. Quer saber mais? Você tá no programa certo. Inclusive, vem cá, Felipe, só pra mostrar o seguinte, gente. O Felipe é nutricionista e ele vai dar... São duas receitinhas, né? Do chá, que eu tô super interessada. Surpresa, só daqui a pouco. Mas também ele vai ensinar... Um azeite que a gente pode fazer em casa, um azeite com não ervas, é só com ervas, não, ervas e temperos em geral. Temperos, que é fantástico. Que diferença que esse azeite, depois com esses temperos todos, que a gente faz aqui a massa tudinho, né? Que diferença que ele faz pra gente usar, pra poder temperar uma salada e tudo mais. Um medo disso aqui voar. Na verdade, nós vamos misturar os nutrientes. E aí, quando a gente mistura os nutrientes, nós conseguimos potencializar a ação do que a gente quer, combatendo como agente anti-inflamatório, antioxidante, e isso vai trazer pra gente vários benefícios. Pois é, mas nós vamos contar daqui a pouquinho. Vou pra lá. Vamos lá, Felipe. Então, se você tem algo a dizer, quer compartilhar, compartilha, é um prazer enorme, né? Você tem um tempero, uma erva, um cheiro, alguma coisa que você não abre mão? Tem algum segredinho que você quer liberar, contar pra gente? Conta, quer perguntar? Olha, nós só temos gente boa de serviço aqui no programa Brasil da Gerais, como sempre, né? E os nossos canais de comunicação estão abertos para você. Telefone 3269-9000, brgerais@redminas.mg.gov.br, robertazampete.com.br, twitter.com/brgerais, facebook.com/brasildagerais. Vai lá no Facebook, faz uma visita pra gente, a gente adora você visitar. Aí você aproveita e curte a nossa página, né? Então, vou começar com a Sayuri. Gente, a Sayuri é legal demais, porque ela é enfermeira. Há mais de 20 anos, ela se apaixonou pelas plantas. E é legal porque ela compartilha isso com outras pessoas. Porque ela ensina, faz trabalho. São trabalhos sociais que a gente pode dizer, né? É, no Brasil todo e até na África. É tudo isso mesmo. Como é que você dá conta de fazer isso tudo? E como é que começou essa paixão pelas plantas? Começou bem cedo, né? Já olhando todo mundo mexendo com planta, essa paixão logo vem, porque vem o temperinho, que além de dar sabor, dá prazer no comer. Então, aí vem, eu tenho que investigar por que que eu tô gostando tanto desse sabor, né? E aí começa, vem mais. Tem outra plantinha, conhece uma plantinha aqui, que planta é essa? Que cor é essa? Que sabor é esse, né? Isso é legal porque ela fala o seguinte, quando ela ouve falar, né? Escuta falar de uma planta e que ninguém sabe, você vai atrás, você não sossega. Agora, quais são as ervinhas, as plantinhas, você acha que toda dona de casa tem que ter em casa no dia a dia para melhorar a alimentação, melhorar o sabor, a comida colorida, ela é mais gostosa também, porque a gente come com os olhos também, né? Sim. Quais são? Primeiro, urucum, né? Porque, também porque ela é nossa, brasileira, né? Da urucum, nossa gente, casa, gente, todo né? mundo sabe. Na terra da minha família não falam urucum, não. Falam... Coloral, que é vermelhinha, a cor é maravilhosa, né? E a gente encontra nos mercados para comprar. Sim. Quer dizer, nos supermercados também tem, mas vem empacotadinho, né? Fácil plantio, né? Fácil de plantar? Sim, pois sim. É, quais são as propriedades, que o urucu tem de bom que você aconselha todo mundo? Como é que a gente pode usar? Por exemplo, até você estava falando aqui antes do programa começar,
ao contrário de usar uma massa de tomate, usar urucum? Deve. Deve, né? Se deve. Você... É, porque enlatado, né, gente? Eu tenho que deixar... Vamos usar as coisas mais naturais, que é muito melhor, né? Mas você usa urucum em quê? Por exemplo, você quer fazer um frango ensopado, aí você coloca o urucum depois para dar aquela corzinha e um gostinho especial. Em que mais que a gente usa urucum? Pode usar urucum também nos macarrões, todos eles. Como, hein? Coloca no molho? No molho, no lugar da massa de tomate, coloca o urucum, né? Põe a cebola normalmente, o alho normal, como toda dona de casa usa, né? É, mas não põe o tomate? Não põe o molho de tomate, pode pôr o tomate fruto. Sim, né? O fruto, e aí é tomate picadinho, você pode colocar um pouquinho de urucum. Pode. E essa quantidade? A quantidade pode chegar a uma colher, dependendo da quantidade que ela estiver fazendo. Uhum. Uma colher de sopa ali. Misturado para fazer um molho. Ele é preventivo, vários males. Ele é anti-inflamatório. Ele previne contra doenças gripais, por exemplo, porque ele tem processos curativos. Ele ajuda a combater doenças também. Uhum. Além de anti-inflamatórios, ele tem propriedades que contribuem para fortalecimento da nossa pele. Ele nos protege contra o câncer de pele também. Uhum. Protege a nossa pele contra o câncer de pele. Uhum. Entre outras mais, o urucum é uma planta que deve ser estimulado o uso dele. E a gente pode plantar urucum na casa da gente? Gente, sinceramente, não estou lembrada agora como é que é. É essa árvore, ela é grande, pequena, como é que é? Não é muito pequena, não. Ela depois tem vou achar um porte, aqui no meu computador. Um metro e meio, dois metros e trinta, por aí. Dependendo da idade em casa, dela. Tem um espacinho. Tem um espaço. E você falou que ela é fácil de pegar, sim, de crescer, sim, qualquer terreno. Sim. Agora você está falando aí do urucum e do coloral, porque é o seguinte, Felipe, eu estava vendo hoje, lendo, aliás, hoje não, já estava lendo há mais tempo, e vendo o seguinte, a questão da curcumina e do açafrão da Índia. Tudo... Esses todos, eles têm a mesma propriedade do urucum nosso aqui, não é isso? Porque é o seguinte, eu estava vendo, Estados Unidos, eles estão usando, estudando demais a curcumina. Se acha que é de 5 anos, se você for ver 5 anos atrás, existiam 100 estudos utilizando a curcumina. Hoje são milhares de estudos, porque eles estão vendo que pode, e vai além, é para doença autoimune, para câncer, diabetes, Parkinson, até Alzheimer, um monte de coisa. E aí eu pensei, oh, meu Deus do céu, será que a indústria farmacêutica vai deixar? Porque seria um medicamento para pobres e ricos, porque é uma coisa bem mais barata, né? Uhum. Afinal, e é a mesma coisa, curcumina, se eu usar curcumina, porque açafrão é caríssimo, né? Caríssimo. Nós não temos no Brasil. Esse é um grande problema. E, na verdade, o que que acontece? O açafrão, ele está aí como anti-inflamatório. O que seria esse anti-inflamatório? Vai ajudar o meu sistema imunológico a trabalhar em combate a algo que está fazendo mal ao meu organismo. Então, é como se fosse o seguinte, meu sistema imunológico está munido de armas muito pesadas. Vamos imaginar que essas armas sejam metralhadoras, vão atirar para tudo quanto é lado. Uhum. E o que o açafrão faz? Ele simplesmente retira essas metralhadoras e coloca armas mais certeiras. E isso, essa é a grande potência da ação anti-inflamatória. E aí, o que acontece? Hoje nós temos alguns substitutos e que nós temos a junção, que seria, por exemplo, o alho com o urucum. E aí vai estar Você mistura os dois, e vai ter o mesmo ação anti-inflamatória. Uhum. Agora, a quantidade, você concorda com ela? Quer dizer, como é que tem que ser? Porque não, eu já estava comentando, seria umas três colheres de sopa, né? De urucum e coloral por dia, né? Sim. Não é muito, não? Não, não tem contraindicação? Não pode fazer mal para as pessoas? E, na verdade, o que acontece? Essas três colheres, quando você vai fazer a preparação de um molho vermelho, você vai usar o fruto, o tomate, e você pode colocar essas três. Ele vai ter a coloração de um molho de tomate. Uhum. Então, esse coloral, ele, na verdade, ele vai trazer para a gente essa coloração mesmo avermelhada. Uhum. Agora, no feijão a gente pode colocar também? Pode também. Pode? Pode. Porque nós estávamos falando aqui, né? Essa combinação, né?
que é considerada pelos nutricionistas muito positiva, que é o arroz e feijão, né? Você falou que a gente pode aproveitar. E eu estava dizendo para ela, gente, que é muito comum, nós já falamos aqui demais no programa, eu até aprendi aqui no programa a colocar folha de louro, aí você pode colocar outras coisas. Alecrim que tá aqui, olha só, Serginho, esse alecrim aqui, que isso eu tenho lá em casa, mas assim, muita coisa. Isso eu não sabia, eu coloco em frango, coloco em batata, fritar batata com isso. Ruim que a fritura que não faz, não é bom, né? É. Gente, que cheiro maravilhoso. Aí eu coloco no feijão, isso? Sim, dá uma leve estocada nele, né? Enquanto tá fritando o alho, né? Joga ali e já joga o feijão por cima. Além de dar sabor, vai ajudar na cura também. Olha, e o alecrim é bom para quê, hein? Ele é protetor também, né? O alecrim é bom contra aflições, pessoas aflitas. Então serve para todo mundo, gente, porque quem não está aflito hoje, nesse mundo violento, calma, né? Nesse mundo complicado, vão colocar. Agora tem que ser quantidade, hein? A quantidade. Um ramo deste cada vez? Não, de forma alguma. Quanto que é? Doses homeopáticas para ter um efeito a longo prazo. Quanto menos, maior efeito. Né? Agora, isso aqui, ó, isso aqui é o manjericão, né? Sim, que tem vários. Tem o manjericão roxinho, eu tenho lá em casa também. Me conta, o manjericão, a gente coloca muito, todo mundo já sabe, molho de tomate, né? E o que mais, hein? Nos macarrões, né? É, nos macarrões, pro macarrão, o que mais que você usa? Pode colocar nos sucos, né? Elaborar sucos com frutas e frutos, por exemplo. Cenoura com laranja e um meio galho de manjericão para dar um sabor especial. Pode o galho todo, não precisa de... Não, meio galho, é muita coisa. Não, eu estou dizendo pode o galho junto, a gente não precisa de tirar as plantinhas, pode, não. Pode pôr o galho em pó. Hortelã se misturar também é uma benção, não é? Sim, sim. A hortelã é para quê? Aí vai acalmar, mas acho que vai, viu? Hortelã junto com... Não. Fala a verdade, junto com... Manjericão. Manjericão? Hortelã é béquica, né? Uma planta que vai retirar o catarro do peito. O manjericão também. Então, vai limpar, vai prevenir as gripes, né? Processos gripais. Pois é, mas se eu quiser, por exemplo, eu sou exagerada para essas plantinhas, porque eu adoro. Tem contraindicação você colocar um pouquinho a mais para quem gosta? Tem contraindicação, sim. Por quê? Toda planta tem que ter a dose certa e a hora certa de usar. Como é que a gente vai saber disso? Sayuri. Ao usar a primeira vez, a pessoa já percebe se ela tem ali um processo alérgico. É ideal que a pessoa tenha um pouco de cuidado. Embora muita gente conheça tal planta, ela pode ser alérgica a ela e não saber. A gente só sabe ao usar. E para usar com jeitinho, vamos dizer assim, usando menos para saber se eu vou ter algum processo alérgico, né? A pessoa pode chegar pois a ter vômitos, né? Sim, mas é porque para ter esse efeito terapêutico, digamos assim, né, para saúde e tal, não pode ser miserável a dose. Tem que ser uma dose um pouquinho mais... Generosa. Né? Mais generosa, não tem? Por exemplo, se eu for usar uma colher de sopa de manjericão, nesse suco, por exemplo, que eu estou citando agora, laranja com a cenoura, eu posso usar uma colher de sopa, mas aí eu vou tomar esse suco só duas vezes na semana. Eu não preciso exagerar para ter esse efeito terapêutico. Entendi. Já que eu estou usando como um preventivo. E a gente pode pegar couve também e fazer o gelinho, né? Sim. Coloca ali no congelador, aí você pode colocar esse gelo de couve nesse suco de manhã. Quer dizer, antioxidante e tudo mais, né? Mas o que você queria falar? Mas, Roberta, a gente também tem que lembrar, igual a Sayuri está falando, nós também temos que lembrar o seguinte, depende da individualidade do ser humano. Por exemplo, o manjericão, tem vários estudos dele que auxiliam muito em pacientes com tratamento de câncer. E isso é uma dosagem que a gente dá todos os dias. E uma dosagem um pouco mais alta. O que ele faz? Ele, na verdade, ele auxilia na proteção da célula contra a radiação. Então, para cada indivíduo, a gente tem uma dosagem que tem que estar observando. Ou seja, então tem que procurar um nutricionista e tudo mais, né? Porque você fala, acho que é você que fala, né? Que a gente tem uma riqueza que a gente pode ter em casa e a gente não sabe.
Gente, uma coisa tão simples, o tempo da vovó, né? Como é que a gente se conheceu nesse mundo tão corrido, né? E que a gente não sabe, então não valoriza. E tem que valorizar, né? Principalmente nós, né? Nós não conhecemos as nossas plantas brasileiras. Nós supervalorizamos as europeias, embora, né, elas estão aqui há tantos anos, tão aclimatadas, que nós sentimos que são nossas. Com, né, certeza. Mas aqui, você pode, só para estimular você a fazer amanhã. Gente, é carnaval, né? Muita gente não vai trabalhar. Aí não tem problema. Quem vai ficar em Belo Horizonte tem bloco até, vai pular. Mas vamos fazer uma hortinha em casa, porque isso também é terapia. Vamos lá, Ladoso? Vamos. O Ladoso que vai ensinar pra gente como é que a gente faz, né, Ladoso? Para poder, pra poder fazer em casa. É, agora, a básica, você falou que a questão básica, porque olha aqui, gente, isso aqui é um vaso pequenininho que a gente pode ter em casa. Sim. Numa varandinha, né? Na cozinha, num lugar que bate sol, porque precisa de um tempinho que bate sol, né? Muito. Então, aí, bom, vocês já viram que ele colocou aqui, eu já aprendi isso, eu não sabia. Você coloca essa, como é que chama isso aqui lá? Tela. Essa telinha aqui, gente, que é pra deixar e põe a pedra, não é? Sim. Bom, o que eu vou falar aqui é o seguinte. Ensina. O segredo de você ter, porque uma coisa é você ter uma planta, a outra coisa é você ter uma planta vigorosa, saudável. Nós queremos é vigorosa e saudável. Pois é. Claro. Então, não precisa... Não é difícil, qualquer pessoa pode fazer, é uma coisa muito simples. Uhum. Bom, vai, seguinte, sim. O substrato, o segredo de tudo está no substrato. Uhum. Se você jogar terra vegetal pura e plantar ela na terra vegetal pura, o que vai acontecer? Você jogar água, vai ficar aquela lama, né? É verdade. Então... A umidade elevada vai queimando, vai apodrecendo as raízes. Então tá. A planta nem morre de imediato, mas fica aquela coisa, né? Empacada. Nasce uma raiz, apodrece uma. Não, nós queremos nada empacado. Então, nós queremos um negócio crescendo. Então, agora me fala, então vamos colocar. Então o segredo é de você fazer um substrato. Esse bem que é o substrato. Arejado. É. Primeiro, tá. Cavão, né? Ah, essa é nova. É. Eu não sabia, não. Bota carvão? Isso. Por que o carvão? O carvão, ele vai purificar. Aí só... Ixi, Mário. Isso, vai sujar. É, já sujei. Tá bom, agora tá bom. Pronto. Tá. Trabalho. Aí você espalha ele. Você espalha porque o carvão é que vai purificar o seu substrato. Porque você não vai adubando todo mês. É. O resíduo do adubo gera toxinas. Uhum. Então, o carvão vai absorver as toxinas. Ele vai purificar o substrato. Então, vamos lá. Certo? Depois do carvão... Vamos lá. Um substrato bem arejado, tá vendo? Ô, gente, substrato... Deixa eu mostrar aqui pro pessoal. Tá dando pra ver aí, João? Olha aqui, olha. Olha aqui o que é. Parece uma... É um, isso, hein? É um substratozinho. Tá dando pra ver? É que é isso? Tá parecendo um tijolo quebradinho? Caquinho de tijolo. Ah, então tá certa. Casca de pinos. E a gente já compra isso pronto. Sim. Tá. É, não é aquele substrato comum. É isso que eu tô vendo, esse aqui eu nunca vi. Porque é o seguinte, a terra vegetal... Tô pronto, pode, pode, né? pode botar. Uhum. A terra vegetal, ela é boa pra... Horta. Só isso? O chão. Mas pra vai, não, pode botar. Uhul. Pode sujar a mão aí. Tá. Aí vamos. Aí coloca... Onde que a gente chegar pra... Até a gente compra esse substrato em qualquer floricultura? Qualquer sim, lugar? Sim, você pode comprar um substrato bom na floricultura, que ele é melhor do que a terra vegetal. Ele é feito de serrapilheira, ele não tem terra. Ah, gente, então tem que falar assim, gente, é um negócio lotado de tijolo picadinho. E o que é isso preto aqui? Isso é o casca de pinos. Tá, já acabou? Pode pôr mais um pouquinho? Tá bom, agora vamos plantar. Vamos plantar. O que a gente tem aqui? A gente tem nós um alecrim, temos alecrim, acabou de falar do alecrim, né? Pode ser usado no tempero. Tem isso aqui que vira mato, que é uma delícia. Isso, que é o... Isso, você mesmo pode fazer. Ah, então dá, deixa eu fazer. E aí? Aí nós vamos colocar hortelã, uma cebolinha e uma salsinha. Olha só que legal. Legal demais. Agora, se a pessoa quiser, por exemplo, se ela tiver na janela dela, pro lado de dentro, assim, um mármorezinho, ela pode fazer em vasinhos separados, né? Exatamente. Se quiser. Pode. Porque isso aqui cresce muito. Esse aqui também ele cresce demais. Ele é invasora, né? Ele é invasora. Invasora. Mas agora, é uma invasora do bem, né? Eu queria falar duas coisas muito importantes. É o seguinte. Põe aqui. Essas plantas, elas não têm longevidade.
Esse alecrim até que tem, porque ele é um arbusto. Mas o manjericão, ele cresce, dá os frutos, a semente, depois morre. Então, o que acontece? Antes dele morrer, você vai tirando os taquinhos e vai replantando. Que saquinhos? As taquinhas que você tira. Ah, eu espero que elas, ele seca, dá umas sementinhas. Então, você pode plantar a semente. Isso eu faço, né? Lá em casa, mas né? Qualquer estaquinho aqui, ó, você planta, né? E você põe na areia. Ah, isso aqui? Gente, olha que legal. Então, isso aqui eu planto... Você põe na areia, numa areia lavada, aí ele vai enraizar. Na areia só? Na areia lavada, pura. Então, pronto. Se você não tem vizinho, tem a vizinha, tem, pede. Quem não vai Sim. dar um taquinho Por que desse, que né? não pode ser plantado na terra? Porque a terra tem matéria que está em decomposição que vai apodrecer ele. Então, areia neutra. Tá, mas aí que horas que eu vou passar ele aí pra terra? Aí, quando, depois de 30 dias, você vê que ele tá soltando um brotinho, aí você vai e passa ele pro substrato, tá? Nossa, então outra eu vou fazer coisa, isso lá em casa. Outra coisa, não adianta querer botar uma jardineira dessa com essa plantinha na sombra. Ela precisa Mas precisa ser solando o dia inteiro? Precisa do sol, no mínimo, 3 horas de sol direto. E agora, o que eu boto? Agora vamos nós lá. Vamos entender. Fazer aqui bonitinho. Agora você pode... De que mais disso? Pode, vamos mexer. Até tá. cobrir tudo. Uai. Ah, então a terra mesmo, nada. Nada. Necas? Nada. Então eu estou fazendo tudo errado. É. Porque a terra vai compactar, né? Vai virar uma... Vai ficar com umidade elevada, né? Fica, e a água fica parada. Sim. Endurece, né? As plantas, em geral, todas precisam só de 20% a 30% de umidade. Tá, mas aqui... É levemente úmido. Mas isso aqui serve é para vaso, porque para quem tudo, tem... Pra e tudo. Quem tem horta no chão, igual Esse eu substrato tenho lá em casa. Foi desenvolvido para bonsai. Porque, veja bem, se eu perder uma plantinha dessa, eu vou lá no galho e planto outra. Mas se eu perder um bonsai desse? Isso aqui custa 5 mil, né? É? Tá? Então, se eu perder... É, o bonsai custa 5 mil? Mais ou menos. Gente, isso aqui custa nem um real, mas a gente tem que ter o mesmo carinho claro. Do que um bonsai que custa Então, assim, cinco. O tratamento especial que eu vou dar para esse bonsai, eu vou dar para essa planta. Tá, mas vem cá. Mas então, me responde. Por Sim. exemplo, eu na minha casa, eu moro em casa. Certo. Aí eu tenho assim, no chão, um pouco mais alto, comprido. Se eu for encher disso, deve ficar uma fortuna. E não dá pedal, né? Sim. Tá. E aí? Então você vai usar o substrato, que é comum. Mas se puder misturar um pouquinho desse, é legal. Pode, pode. Se você quiser usar o substrato, né, que é comum vender na floricultura, que ele não tem terra também, tá? Ele é feito de serrapilheira, caça de pinos e carvão. Ah, ele não é igual a terra vegetal também, que soca e que fica compacto, tá? Vou repetir, terra vegetal é para horta, para chão, para vaso não. Tá? Ah, tá. Tá. Bom, isso aqui tá... isso prontinho, aqui tá prontinho, né? Você tá de parabéns. Eu adoro. Ah, mexer isso com a terra é bom demais, gente. É isso. Nossa. Agora, a rega. A rega. Rega. É... Todo dia você tem que regar a sua planta, o ideal ainda com a ação do sol à tardinha. Não, sabe o que ele falou, gente? Ah. Que a gente deve, que é mito essa coisa de não poder molhar a planta com sol, né? Você falou que é mito. É mito. E que o legal, a hora melhor para a gente molhar, aguar, é 4h30 da tarde. Sim, porque certo. Aí as plantinhas vão dormir bem hidratadinhas. Ah, muito bem. Não é isso? Muito bem. Mas eu vou falar um pouco sobre a rega com sol quente. É o então seguinte, vai. Lá no meu viveiro, quando o sol está muito quente, a umidade do ar está baixa, eu ligo o meu borrifador. Eu só borrifo. Tem, né? Eu só borrifo. Eu não molho. Porque aí vai refrescar as plantas, né? É como você tá vindo da caminhada, você não tá toda com calor, suando, você não vai querer tomar uma água fresca? Claro. Então, a mesma coisa as plantas gostam de uma elas água são, fresca. Elas são vivas, né? Eles falam que se molhar com sol quente, a gotinha vira uma lente e queima a folha. E não precisa de molhar muito, não. Molhar não. pouquinho todo dia, Sim, né? Sim. É. Até vazar embaixo. Até vazar embaixo. Até vazar embaixo. Outra dica, gente, olha os bonsais dele. Isso aqui, ó, você vai me matar que eu tô colocando isso aqui Tem em cima. Problema, não. Em cima das suas joias. Tem problema. Isso aqui, você demorou quanto tempo para conseguir essa árvore aqui? Ela tem 10 anos de idade. Tem ela até, aí você, como é que chama essa? Cerissa fétida. Tá. E aí, olha... Eu peguei várias árvores, né?
E fui plantando uma juntinha para parecer um bosque, né? Uma floresta. Entendi. Depois você vai cortando, por isso que ela fica baixinha isso, assim? Isso, aí você vai podando ela. Uhum. E ela... Pode passar. E essa aqui tem quanto tempo? Essa tem 32 anos, mas já peguei ela velha, já peguei ela uma árvore alta, né? Uhum. Eu cortei. E por que você coloca essas coisinhas douradas isso, aqui? Isso aqui é para você moldá-la. Por quê? O bonsai, ele tem que parecer uma árvore velha. E a característica das árvores velhas é que os galhos arriam. Então, a gente passa o arame e desce o galho. Depois de uns 2, 3 meses, você tira o arame, o galho fica lá onde você quer. Entendi. Então, você vai moldando. E é verdade que é isso? Custam 5 mil reais? Porque você gasta, no mínimo, de 2 a 5 anos para você terminar uma planta. Por isso que é caro. E estou vendo aqui a mesma coisa. Mesmo e você é um apaixonado, né? Poxa vida. Tem quanto tempo lá, Doso? Eu conheci... Na realidade, a minha mãe que me entusiasmou. Vamos para lá? A gente acaba de conversar? Conta. A minha gente, mãe... vocês entenderam, né? É a mesma coisa se fizer, por exemplo. Tem gente, eu já vi na casa de amiga minha, os vasinhos de vidro... transparente, na cozinha tem aquele monte, cada um tem um temperinho. É a mesma coisa, põe o carvão, tudo igualzinho, sim, né? Sim. Aí nós vamos colocar o passo a passo depois no facebook.com/ okay. Brasil da Geral. Aí conta, a sua mãe, minha mãe, ela era chamada Dona Joana dos Chás. Isso, minha mãe, ela curtia demais plantas, né? Em casa era cheia de planta. E ela, é como ela morreu agora... com 90 anos, né? Tem um tempo que ela morreu. Mas ela tinha um monte de plantas medicinais. Então, todo dia chegava, ah, Dona Joana, meu menino tá com barriga e tal. Ela pegava lá e fazia o chazinho. Então, era todo dia a gente lá em casa buscando. E acabou que você herdou dela, então, aí né? eu já herdei dela, né? Porque muita gente fala que eu sou japonês, eu não sou japonesa. Minha bisavó era índia. Então, a natureza já tá... Que legal, daqui a pouquinho você vai falar mais. Antes de chamar o intervalo, gente, tem um chá maravilhoso. Vem cá, vamos mostrar? Felipe, o chá, tô lembrando o chá, porque aí no segundo bloco a receita do azeite que você vai amar. O chá, gente, é chá de cravo e canela. Cravo e canela. Como é que é? Ingredientes. Quanto tempo a gente tem? Tem 1 minuto e 30. 1 minuto sem explicar como é que é o chá? Bom, a gente vai colocar água para esquentar, como sim, a gente vai fazer um chá mesmo. Nós vamos pegar 1 colher de sopa de cravo. Cravo, isso a gente compra em qualquer lugar, em qualquer lugar, né? E nós vamos pegar uma canela, um pau de canela. Gente, isso é bom demais. Além não posso dos pegar, efeitos... não peguei em terra. E aí? A gente pegou. Tá. Além dos efeitos benéficos, ele tem um efeito que todo mundo vai adorar. Ele é emagrecedor. Nossa, a partir de hoje, quantas vezes a gente tem que tomar por dia? Na verdade, a gente pode tomar 2 ou 3 vezes por dia. Depois do almoço ou não? É de manhã, de noite... Dá soninho? Na verdade, o que acontece? Ele está mais ligado à resposta da insulina. Então, ele está ligado aos receptores de insulina. Então, não deixando glicose livre na corrente sanguínea. E isso impede com que a glicose, ela se transforme em gordura. Ai, que legal. Agora, vem cá. Eu faço por infusão, água fervendo, jogo uma colher de cravo, deixo... Tampa. Coloca a canela, aí tampa. Coloca uma canela lá dentro, tampa. Espera 5 minutos. Pode beber. E pode beber. Ai, gente, que bom demais. Faz bem para mais o quê? Você ele pode... faz bem para um monte de coisa. Porque a canela, além dela ser melhora nos receptores, eles também auxiliam também a não ter agregação, agregação de placas ateroscleróticas. Impedindo... Prevenindo você... Placas no cérebro, né? Ou no cérebro, em qualquer artéria. Ah, entendi. Em qualquer lugar do corpo. Gente, então vamos tomar. Eu já tomei dessa aqui de planta, canela de planta. Uma delícia. Ó, daqui a pouquinho a gente volta, tá? Tem mais. Quer falar alguma coisa pra gente? Fala, o telefone tá aí. facebook.com/Brasil da Geral. Faço canela com cravo, uma delícia. Tchau, gente. Daqui a pouquinho tem horário de partido político, mas aguenta aí, tá? Você vai ver a receita do azeite. Tchau.